Da GoTo, esse é um dos momentos mais esperados antes da formatura, que é o voo rebocado. Tá aqui o nosso guincho e o Emiliano vai fazer um voo rebocado. Ele vai aprender a decolar e pousar. Tá pronto, Emiliano? Vamos pra cima, Marcão. GoTo? Vamos lá, boa sorte. Valeu.